Olha, bandidos explodiram caixas eletrônicos nesta madrugada na sede do Tribunal Regional em Curitiba. Estão ousados demais, hein? A invasão aconteceu por volta das 4 da madrugada. Bandidos renderam os vigilantes e invadiram o prédio. 3 caixas eletrônicos foram explodidos. Os 3 caixas eletrônicos que nós temos aqui próximo à entrada principal. Não houve ninguém ferido, ninguém machucado, apenas danos materiais e, claro, o roubo do dinheiro que constava desses caixas eletrônicos. O esquadrão antibombas fez uma primeira vistoria, depois veio uma equipe que continuou a perícia mais detalhada e agora estão finalizando esses trabalhos para, a partir daí, ter elementos para dar início à investigação. E o caso está longe de ser o único investigado pela polícia. De acordo com o Sindicato dos Vigilantes, só no ano passado, 168 caixas eletrônicos foram explodidos ou arrombados no Paraná. Neste ano, já são 149. Considerando uma média proporcional ao número de meses, temos em 2016 um aumento de 25% no número de casos. O presidente da Federação de Vigilantes do Paraná explica que esse aumento preocupa a categoria. Para ele, o primeiro passo para combater o crime é evitar o acesso ao armamento pesado usado pelos bandidos. As forças de segurança pública, né, que devem, através do seu sistema de inteligência, tentar descobrir de onde que vem esse armamento que nem a polícia, nem as forças armadas têm, né, a não ser o exército, e tirar de circulação esse armamento e prender esses bandidos que estão explodindo caixas eletrônicas e colocando em risco aí a vida de pessoas, né? E dando trabalho, hein? E bota dando trabalho nisso para as autoridades policiais em todo o estado, aliás, em todo o país, né? Os caras não têm perdoado ninguém, em nenhum lugar. Estão ousados demais.